Rapaz, uma satisfação é para nós, Guarapiaçuense, né? De promover uma grande Copa Rural, sabendo que a zona rural do nosso município está sendo vista pelo poder público, o investimento da área de esporte, onde a Prefeitura Municipal mediu esforço de entregar hoje o uniforme para todos os clubes, incentivando ainda nossos moradores das zonas rurais, hoje seja visto realmente pelo poder público. Então, só tenho a desejar a todos os participantes dos 32 clubes participar de uma belíssima Copa Rural e desejar boa sorte ao campeão do torneio início. Está aqui representando o Estado através da CEL, representando aqui o deputado Hélio Leite, que tem sido um grande parceiro de Guarapiaçu. Para nós é uma honra, e poder estar aqui na condição de secretário, trazendo um material esportivo para poder contribuir com este evento, para nós é uma satisfação enorme. E saber que eventos dessa natureza precisam ser incentivados e precisam ser implementados em outras ações, sem dúvida nenhuma. A satisfação é toda nossa, né, Léo? Devido a gente estar organizando esse evento, um grandioso evento que é a Copa Rural, onde a gente vê no semblante, né, no rosto de cada morador da zona rural a felicidade. É um povo que tem amor e tem paixão por esse campeonato, né? E a gente vai fazer a melhor Copa Rural de todos os tempos, né? Parabéns pelo gol que deu o título ao Curi na abertura da Copa Rural 2022, uma realização do nosso grande parceiro Normando Riachão. É sempre importante a gente ganhar, né? E principalmente para mim, mais importante pela minha vila. E espero também a gente estrear com o pé direito também o meu time lá, que é a Vila do Curi.